Como o cavalo faz, vida? E o cachorro? E o porquinho? Eita, pau! E o passarinho? E o galo? Cocoricocó! Isso, meu Deus, quanta coisa, quanto animal! Ah, e o gatinho? Ah, miau, miau! É. A vaca faz mu. Nossa, Senhor Jesus. E escuta, e como que o peixe lá na prefeitura, como que ele comia? Como que ele comia? Assim? Como ele fazia com a boca? Como que ele comia a ração? Não vai falar? Tá bom? Ai, meu Deus do céu. E o pato? Ai, meu Deus, o pato faz quá, quá, quá. E o pindinho? Piu, piu. E escuta, e o Thor do Igor? Ele é bravo? Ele briga? Nossa. Então dá tchau pro pessoal. Fala. Tchau, povo.